Ô Pedroca? Ô Vitor? Opa! Eu acho que ele vai ter que vir em segunda, será que não? Mas não precisa nem acelerar para descer aí, Vitor. Só venha no embalo, deixa para acelerar para subir. Pode vir, isso. Isso, Vitor. Acelera. Valeu. Só deu. É que tá no lugar mais propício também, né? Pode se livrar na moto. Acelera. Sente na moto, nunca desembarca. Pode deixar aqui, né? Vai de novo. Pode pegar e acelera. Acelera, essa joia. Acelera, acelera. Segura, acelera. Pode acelerar. Acelera. Puxa na bengala acelera. Lá, Pablo. Puxa na bengala lá. Aí. Acelera, vai embora. Bora, pode ir ali agora. Acabou a embreagem. É, não, pois é. Nossa, eu tô todo suado. Tá todo suado, negão. O certo era ter descido esse negócio, não subido. Tem isso daqui pra lá, ó. Deve ser o pai do Vitor. Fazer ele passar. Vem, Bibi. Não, acho que você não consegue. Mas como não, rapaz? Consegue sim. Consegue. Todo mundo consegue. Tem que tentar. Ó, tem três tios pra segurar você, negão. Vem. Óbvio, é Pedro, lembra? Ó, a gente quer comer. Vai já. Alguém quer mijar, desce da moto, mija na árvore ali, ó. Eu não consigo. Vocês têm que serem amigos, gente. Tio, eu não consigo. Não consegue o quê, negão? Isso aí. Por quê? Obrigado. Vai, filho. Deixa no guidão dar um... Tira uma luva, abre a calça, mija ali na árvore, ali, ó, no riozinho. Não, vou mijar ali no rio. Não, aqui, ó. Foi da hora, né? Passa, que dói! Olha os mijão! Estão regando as plantinhas! Vai de capacete! Quer ir no banheiro? Não, não tem banheiro. Alguém tinha pedido para ir no banheiro? Eu, ele e ele. Então? Não quer ir? Vai, vai. Deixa que eu segure a moto. Ah, primeiro fecha o... Não, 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 segura. Coloca na minha perna. O pai tá segurando o tio do vinho. E aí, cara, tá curtindo a trilha? Tá brilhando ainda, não acredito. Cadê o papai? Tá brilhando. Tá ali, ó. Brilhando. Tudo certo, gurizada? Acho que agora é a estrada aqui, de boa. E assim, ó, agora nós vamos passar ali de novo perto da porteira e pegar o outro lado. Se vocês quiserem, nós podemos ir lá, comemos rapidinho e voltamos. É, né? Pode ser, pode ser. Porque vai escurecer logo. Vocês sabem. Ou vocês vai querem não? Andar mais um pouco, depois parando e comendo? O que, que vocês querem? Querem comer ou querem andar? Andar. Ah. Então vamos andar. Então vamos andar, então. Ah, eu quero fazer mais perto. Porque agora escurece bem rapidinho. Vai pegar a blusa no zíper, Vini. Tá.
mais uma água aqui, se vocês quiserem, ó. Quer uma aguinha? Pera aí, ó, vamos se dividindo aí, ó. Tira o cap, então. Alguém é preparado, né? E eu trouxe e deixei no carro. Ó, só uma bolachinha pra ele. Uma só. Vai escorregar na minha mão. Essa aqui não há quem não coma. Diz ele. Já pegue duas que dá tempo enquanto os outros vão comendo. É? Pode comer na luva mesmo, filho. Trilha é trilha. Tem muito choro, não. Né, Vini? Se eu precisar, eu vou comer até. Você comeu o barro ali agora há pouco ali que eu vi? Aguinha, filho, ó. Quer? Marcelo, não quero não. Obrigado, tio Gerson. Não quero? Tô de boa. Ainda bem que o tio Gerson é preparado, viu? É. Tá deixando tudo no carro. Todo mundo tem comida, mas tá tudo no carro, galera. É. Bem certinho. Não, é que não podemos parar também, né? Não, é. Tira gosto. Ó, negão. Eu tenho a camel bag, esqueci também. Aquela do caninho. Ela é boa, né? Tem. Deixa eu ver se tá. Acho que tá, né? Tá. Tem bateria pra caramba? Tem três baterias, acho que tem mais duas ali na hora que acabar. Fiz umas narração aí, ó. Bicho feio. Tudo bem, filhão? Thank you.